Ih, galera, confrontozinho de leve aqui, ó, no GTA, nível 9, cara, né? Partiu mais um confronto para vocês aí, né? Pro deleito de vocês. O negócio é sentar, relaxar e assistir, né, galera? Nível 9. Pô, ele vê que a letra com a cor vermelha, né? Fui pegar 12, papapá. Todos os meus movimentos são friamente calculados. Galera que não for inscrita no canal, se inscreve aí, beleza? E já aperta o like rapidão, mano. Não perde tempo não, velho. Ó, se eu matar ele de 3 a 0 seguido, já vale o compartilhamento, hein? Se eu matar primeiro, já vale o like. Tá valendo? Tá valendo então, né? Tá valendo então. Se eu não matar, quem matar primeiro? Se eu matar primeiro, beleza? Vocês deixam o like. Se eu morrer primeiro, vocês deixam o dislike. Tá tranquilo? Combinado? Então vamos. Ele tá parado. Ele entrou no beco lá e tá parado. Como eu não tô com pressa, o jogo começou agora. Eu vou fazer a minha estratégia e ele faz a dele, velho. Você quer ficar parado ali? Se ele quer parar ali, deixa ele, mano. Deixa ele, ó. Vale o like, hein? A gente apostou. A gente apostou. Você sabe que eu ganhei. Ó, três seguido, compartilhamento. Vocês compartilham aí o vídeo. Se eu matar três seguidas, vocês compartilham. Foi combinado. Vocês vão cumprir. Vocês vão cumprir. Já matei duas. Já valeu o like já. O meu like tá pago. Três seguidas, tá valendo, tá valendo. Não, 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 não. Agora vocês vão ter que ir lá compartilhar a bagaça. Três seguidas, foi combinado. E é nível 9, cara. Eu sou nível 7, hein? Feliz Natal. Olha lá, filho. Nível 9, mano. Vem na pena, então. Vem. Vai que eu tô no carro. Vem, tiozão. Fala que eu tô no carro. Vai ficar. Tá no carro. Tem no carro. Vem, tiozão. Vem. Correu, né? Nível 9. Correndo do nível 7. Que vergonha, velho. Vergonha. Vergonha, mano. Subiu, foi pro telhado, velho. Que vergonha, o cara. Ele foi pro telhado, velho. Como assim? Tá no alto ele. Tá no alto, o lugar. Tá aqui, ó. Caraca, vocês viram? Subindo.
Assim eu vou magoar, filho. Assim eu vou magoar, filhão. Aqui é profissional, filhão. Você é louco? É pro player, filhão. MDSM, parceiro, chora. MDSM na parada, filhão. Você é louco? Pelo menos me mata uma vez, mano. Pra não ficar feio assim pra tu. Que isso, mano? Para. Para, velho. Nível 9. Nossa, velho. Eu tô. Tô humilhando, fi. Mano, compartilha isso aí no Facebook, no WhatsApp, no Instagram, em qualquer lugar, velho. Meu Deus do céu. Nossa, velho. Estraguei o garoto, velho. Estraguei o garoto, filhão. Traguei o garoto, filhão. Você é louco. Nossa, velho. A zero. Vai fazer 1000 pontos. Aí os caras querem tirar X1 comigo. Como assim, velho? Como assim os caras querem tirar X1 comigo, mané? Que mira manual, filho. Aqui é o piloto. Caraca, bebendo na cabine, mano. Mano, aqui eu sou o executor, eu sou o juiz, o advogado executor, mano. Nossa, mano. Que isso, os caras querem tirar X1 comigo. Como assim, velho? X1, não sabe nem o que significa para X1, mano. Meu Deus do céu, filhão. Eu tô com o controle quebrado ainda, velho. Tá vendo que eu tô pilotando mal pra caramba, mano. Comprar um controlezinho novo pra mim brincar, velho. Nossa, mano. Os caras querem fazer X1 comigo, velho. Meu Deus do céu, aqui. Aqui onde eu piloto brinco, mano. Aqui vai dar ruim, mano. Tá boa. Aqui vai dar ruim, filhão. Porque eu sou pro player, filho. Tem rolamento, mano, que não tem esse rolamento moda que vocês gostam de fazer, lancha. Que tem lanche não, velhão. Bateu de frente, não tem suicídio, mano. O suicídio aqui é bater de frente comigo. Tá até chato, velho. Bem, como aposta é aposta, né? O que, que eu falei pra vocês? Se eu matar primeiro, já vale o like, beleza. Entendeu? Eu cumpri a aposta aí, matei primeiro, matei 3 vezes compartilhamento, né? Eu paguei a dívida. Bora, mete a cara aí, velho. Sei que você tá aí. Cadê o cara? Tem hora que o jogo, tipo, te deixa sem noção de onde o cara tá, tá ligado? Meio esquisito essa parada. O cara tá ali, vou quebrar direto, velho. Ah, saiu, mano. Galera, jogo é jogo e treino é treino. Isso aqui é treino. Quando for pra mim jogar sério, eu vou jogar sério, entendeu? Deixa o like aí, tamo junto. Ó, compartilha, hein, filhão.